Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui embaixo do canal e ativando as notificações. E bora pro vídeo. Bom, gente, como diz minha amiga Emanuele, o amor está no ar. Volta aqui. Volta aqui, cachorro. Mentira, essa apenas Bom, volta aqui. E o amor continua no ar. Não, continua aqui. E... bom, como vocês... obrigada. Como vocês viram aí no título... não, tá rosa, né? Desculpa. Vou explicar por que é. Como vocês viram aí no título, eu vou mostrar minhas slimes. Tá molhado. De ativador. Como vocês viram aí no título, eu vou mostrar minhas duas slimes. E... por que minha mão tá rosa? Porque eu tenho uma slime que ela deixa minha mão rosa. Não é essa aqui. Vou misturar essa com esse slime aqui. Bom, os dois são ótimos, ó. Foca, Brasil! Ó. É, bem que essa aqui tá mais clique que este, né? Mas tudo bem. Bom, quero fazer um... sei lá o que. Pra vocês olharem a gambiarra que eu tô fazendo aqui. Vou fazer mais pra cá. Ó. Fazer assim, ó. Uma bolinha desse. Pega um pedaço desse. E circulo por volta. Pego outro pedaço. Circulo. Olha, tá assim. E agora eu vou fazer... com licença. Olha, e agora vamos misturar. Apenas 4 minutos de vídeo. Pode-se dizer 4h20. Nossa, ficou uma cor bem bonita, né? Bom, não ficou aquela cor feia, mas também não ficou aquela cor bonita. É, tá bom, tá bonitinho assim. O que eu vou fazer agora? Vou deixar ela descer um pouco. Aqui, eu deixo bem aqui no meio. Vou deixar ela descer bastante e já volto com vocês. Bom, gente, estou aqui de volta.
Vou adicionar esse cremezinho aqui. E é shampoo e condicionador bem pouquinho, galera. Bom, vou espalhar. Ela vai ficar fluffy, ó. Vai ficar bastante clique. Tá, vou adicionar um pouquinho de talco. Vamos dar uma espalhada também. Peraí, chegou a notificação aqui. É isso. E agora, vamos pros ASMRs. Bom, gente, voltei de boas. De boas. Para, Letícia. Bom, e bora pros ASMRs. Meu cachorro. Tá, vamos pros testezinhos agora. Clique. Estica muito. Bolha. E porta-retrato. Oi, gente. Bom, gente, desculpa esse fuá aqui. Olha o tanto de cabelo que a pessoa tem. Bom, e deixe seu like, se inscreva aqui embaixo do canal e ative o sininho das notificações. E até tchau. Tchau, gente. Peraí. Já que eu fiz assim, tal, e lembrei. Tem cabelo recheado, né? Então, vocês vão aí embaixo nos comentários, tipo assim, se você tem cabelo cacheado, você vai colocar assim, hashtag cacheados. Cacheado. E se você tem cabelo liso, hashtag liso, ok? E tchau!